E lá se foram 2 anos. 2 anos de muita luta, 2 anos de incertezas. Mas entendemos que fizemos o possível, fizemos o que nem imaginávamos que éramos capazes de fazer. A gente ofereceu cuidado, amor, tempo e todo o conhecimento que temos. Hoje certamente será um dia em que nosso coração quase para. Respiramos fundo e pensamos. Foi difícil, mas a gente conseguiu. Quanto orgulho de cada colega, quanto orgulho de cada equipe aqui formada. Hoje apagamos essas luzes, fechamos essas portas, guardamos estes EPIs, aliviados e certos que fizemos tudo e mais um pouco. Foram mais de 700 dias lutando pelas vidas dentro das unidades de terapia intensiva. A vocês um recado: vamos continuar aqui, lutando por todos vocês, sempre que precisarem da gente. Mas neste dia em especial, nosso desejo é que dias assim não voltem mais. Obrigada, equipes. Vocês foram incansáveis.